Então, olha, resumo. O tio veio aqui falar de sonho. Eu tenho que contar toda essa história para falar de sonho. Não adianta só você falar, ah, eu quero ser médico. Ó, olha aqui, ó, presta atenção. Eu quero ser médico, eu quero ser engenheiro, eu quero ser psicólogo, eu quero ser professor, não que dá muito trabalho, mas tem que ter alguém, tem que fazer esse trabalho, entende? Eu quero ser aviador, eu quero ser polícia, eu quero ser secretário, bombeiro, eu conheço um monte de bombeiro. Se alguém quiser ser bombeiro, eu apresento lá para os bombeiros, eu conheço. Eu quero ser bombeiro, eu quero ser jogador de bola, que não precisa estudar. Eu quero ser modelo, que é mais fácil, eu não preciso estudar. Eu quero ser soldado, eu quero ser escritor. Veterinário. Olha aqui, só uma coisa. Eu saí do lugar. Por que eu não saí do lugar? Porque eu fui só na cabeça. Eu quero ser. Aí, entendeu? Eu quero ser. Você tem que fazer assim. Quando você quer ser uma coisa assim, eu quero ser médico. Olha aqui. Eu quero ser advogado. Eu quero ser psicólogo, professor, aviador, bombeiro, soldado e tudo isso daí. Olha aqui. O que que aconteceu? Olha o caminho que eu andei. Porque na vida a gente cai, levanta e vai sempre assim. O tio é assim, ó. Entendeu? Então, o importante é isso daí, é ter sonho e tentar realizar. Porque senão não adianta nada. Entendeu? Então, olha, se não estudar, não adianta nada. Tem que estudar, por isso que o tio está falando aí. Tem que estudar e tem que trabalhar. As duas coisas que podem mudar esse país é estudar e trabalhar. Agora, se você for escritor, você é? Não, isso. Eu queria saber se. Como? Como a gente faz para ser escritor? Para ser escritor, qualquer uma pessoa pode ser, como pode ser professor também, qualquer pessoa pode ser. Só que precisa precisa criar. Assim, você fala assim, puxa vida, vou escrever uma historinha, entendeu? Aí você começa a escrever a historinha, e você escreve uma vez, escreve duas, quando você percebe, você está escrevendo várias vezes, entendeu? Então é isso aí, fala. Como uma poesia. Como uma poesia, entendeu? Você vai fazendo tudo isso. Só que, atrás disso, tudo tem que estudar. Se não estudar, não adianta nada. Falou? Eu ia falar para vocês. Meninos e meninas, aquilo. Não sejam pilantras, por favor. O Brasil está cheio de pilantras. Só tem pilantra. O duro do Brasil está ser honesto. Então, mas não importa. Que é duro, mas seja honesto. E a meninada, aí, vocês procuram fugir de ser mãe com 12 anos, pelo amor de Deus, ó, porque eu vou contar uma historinha para vocês que é assim, ó. O Roberto Carlos perto de mim é aprendiz de cantor. Não, ouvi. Então a musiquinha era assim. Você é menina moça, mais menina que mulher. Confissões na bolsa, abra os olhos, Zé. Tudo tem seu tempo certo. Tempo para amar, coração aberto faz chorar. Então, olha aqui. Então, o que vocês têm que fazer? Fugir de ser mãe. Porque olha aqui, você imaginou com 13 anos, aí você pega com 13 anos, em vez de ter uma boneca no colo, você tem uma criança. E a criança está lá. Cala a boca aí, ô. Cabeça, cala a boca. Aí, você quer sair? Ah, vou contar. Vou com as minhas amiguinhas. Vou sair, vou pra aí, vou pra lá. Aí a mãe fala, que vai sair nada. Vai lá, fica lá com o filho. Você que fez, não fui eu que fiz. Você que fez com o filho. Então você fica com o filho. Você entendeu? Então é isso, ó. Não sejam pilantras, corruptos, ladrões. Não vai acontecer com os caras, não. Eles, ah, não, porque é isso e aquilo. Chega na verdade, eles fogem. Então era só isso aí, tá? Então nós vamos sortear os vídeos aqui. Bom,
Quem? 41. Quem tem o 41? Eu, professor. Você? Eu tenho 41. É, deixa eu ver aqui. Eu tenho 42. Puta, mas é 41 mesmo. Parabéns, Igor. Parabéns, Igor. Então, você já vai ganhar um livro. Agora deixa eu ver. Número 12. 12. 1 e 2. 1 e o 2. Parabéns, Fábio. Ah, caramba, tá rápido. Terra boa pra plantar, rio limpinho pra nadar. E nos vales, cachoeiras, tem florestas, tem palmeiras. Um passarinho pode voar pra outro ninho, outro lugar. Céu azul lá do sertão, e as estrelas dá pra ver do chão. Planeta Terra, é bom te amar, semear o fruto que você. A perfumar, tem borboletas pelo ar. Um leão, fera selvagem, o deserto, uma miragem, cravo canela e pimenta, nabuquiabo e jamelão, um beija-flor e uma hortênsia, outra cor e a mesma essência. Semear o fruto que você dá. Planeta Terra, encerrar palestra, não posso chamar isso daí de palestra, né? A gente está tentando fazer esse trabalho para conscientizar as crianças, né? É um trabalho difícil, não de você falar, de você explicar. O trabalho difícil é de você encontrar as pessoas interessadas em ouvir a gente falar. Então, eu estou tentando ir nas escolas, mas infelizmente eu trabalho em contabilidade e eu sou assim um escravo de papéis, né? Eu vivo o dia todo mergulhado em papéis e acabo não tendo tempo de fazer uma coisa que eu acho super importante, essa de levar uma mensagem para as crianças, porque para mudar esse país nós temos que começar com as crianças. O pessoal velho já não tem, apesar de se tivesse boa vontade poderia mudar, mas eu acredito que se fizéssemos um trabalho em cima das crianças nós poderíamos fazer alguma coisa. Eu estive aqui nessa escola no dia 23 de maio de 2002, há 3 anos atrás, começando a fazer esse trabalho. Mas, como eu já disse,
pelo fato de trabalhar em escritório de contabilidade, eu fui obrigado a abandonar isso que é um sonho meu. Não um hobby, mas uma ocupação super gratificante, porque a criançada adora isso daí. Vocês podem verificar por esse vídeo a reação. Foram super, super receptivos. Foi uma manhã muito bacana. Eu gostaria de continuar esse trabalho, mas não depende de mim. Depende do meu tempo e depende das pessoas se interessarem. Quero agradecer o pessoal que me ajudou e agradecer aqui a Dona Maria José, coordenadora da escola, e a professora Sandra, e a minha sobrinha, o Rodrigo, aqui que está filmando, a esposa dele, Marilene, e minha esposa, Regina. É isso daí. Um abraço para todos e vamos ver se isso aqui é apenas um começo ou é o começo de um fim. Se depender de mim, não. Eu já falei, se depender de mim, esse país muda. Só que eu sou uma gota no oceano. Só que eu sou uma gota meio casquinha. Modéstia à parte. Um abraço. As flores a perfumar.